Agora é que está a gravar. Bem, eu vou-me sentar aqui. E o meu nome é Manuel. Manuel Jorge, agora como cantor conhecido por Manel Star, mas anteriormente conhecido pelo herói da Miandica. Esta história eu já a tenho contado a vários amigos meus. E até a mim, à distância que já é, já vão 37 anos, até a mim me surpreende. Porque, para vocês terem ideia do que a pessoa que vocês têm aqui à vossa frente também já passou. Porque cada um tem as suas vidas, mas isto é muito, muito interessante. Eu até disse que já gostava de escrever isto, pôr num livro. Não vá adiar de selas e não ficar para a memória. Porque ainda não perdi a vontade de escrever um livro. Já plantei árvores. Algumas. E um dia, era habitual, ao domingo, os militares graduados em Moçambique, junto à Uniassa, era habitual, ao domingo, pelo menos, os militares jantarem todos, almoçarem e jantarem todos juntos. Era habitual isso. Era uma praxe. E eu não sei se era sábado, se era domingo, porque ao sábado e domingo não se trabalhava, logicamente. Eu venho da minha tenda, que era uma tenda dessas da Cruz Vermelha, não é? Venho da minha tenda, um calor tórrido, não é? Eu venho, então, venho com umas botas de lona, sem meias, com uns calçõezinhos militares e com uma camisa também, penso que era daquelas que tinham várias manchas militares, chamava-se isso as, como é que se chamavam? Camuflados. E venho completamente, militarmente, desarranjado. E às tantas vejo os meus camaradas todos, os tais graduados todos, inclusive estava lá o capitão, a quem chamava o Campainhas, Companhia 41-41. Do ano 70, eu estive lá em 73, 74. Vejo o capitão fazer assim e dizer qualquer coisa. O pessoal voltaram-se todos para trás, menos o raio de um gajo que estava lá com umas divisas vermelhas, em que eu começo a comentar, mas o que é que se passa ali? Tem um cabo miliciano com umas divisas tão brilhantes, porra, mas que raio de chique será aquele? Deve ser aqueles chicos que andam sempre a mudar de divisas todos os dias. Aqui nós nem usávamos divisas, nem estava lá no fundo da mala. E as minhas até eram velhas, mas que até tinha sido um rapaz amigo. Aquelas amizades que se fazem, olha, tenho aqui, queres? E escusas de comprar. É pá, dá cá, isso que para mim qualquer coisa serve. Tanto que uma vez fui apanhado na cidade de Vila Cabral pela PM, mais ou menos uniformizado, mas sem divisas. E quando eu entro nesse quartel e a polícia militar me aponta a arma, diz, onde é que o senhor vai? Ó nosso, não sei o quê. Epá, eu não trago divisas. E fiquei assim, bom, estou armado. E eu digo assim, bem, eu venho aqui, estou aqui a colaborar com esta obra. Eu nem disse que era o responsável da obra. Eu estou a colaborar com esta obra e venho ver aqui e penso, ah, pois, mas a gente precisa saber alguma coisa. Mas o nosso pensa que vai entrar para aqui dentro, eu sei que era um carro que estava a falar comigo. Era um inferior meu. Pensa que vai entrar para aqui dentro. Bom, então peço desculpa não ter avisado. Pronto, eu como estive aqui ontem e pensei que até já me conhecesse e não avisei. Não, isto não fica assim. Oh, chama aí o oficial dia. Quando o oficial dia entra, então o que é que se passa e tal? Ah, temos este problema assim. Ah, é? Então, ao nosso e tal, não sei o que, pá, desculpa lá, mas estava a tratar tudo, conheço-me de algum lado. Pronto, é que eu sou furriel de engenharia. E sou responsável pelas obras aqui da cidade. Ah, mas não estou a ver nada. É pá, eu não ando bem vestido, tenho as botas todas sujas, às vezes esqueço-me das divisas porque eu ando em roupa de trabalho. Não é isso que é significativo. Pois, mas é que isso lá fora e tal dava uma penalização porque anda aqui a polícia militar e tal, não sei o quê, é melhor não fazeres isso e tal, não sei o quê, mas pronto, pá, obrigado, olha, até à próxima e tal. Olá, queres o problema da obra resolvido ou ficamos aqui o dia inteiro a falar nisso? Eu já era um bocado atrevido. Então, esta história vem num parente, mas a história que eu estava a contar devia-se precisamente a isto. Eu saio então da minha tenda, vejo aquele movimento e digo, passa-se qualquer coisa. Opa, o cabo miliciano, não. Quando eu chego mais perto, eu digo, mãe, isto não tem aspecto de cabo. Eu pensava que era aquelas divisas vermelhas, um gajo assim. Bem, isto não tem aspecto de cabo. E o capitão, o tal Campainhas, vira-se para mim. Então, Jorge, quero-lhe apresentar aqui o nosso brigadeiro. E eu, em pé,
E eu digo, bem, então muito prazer, Manuel Jorge, eu responsável da engenharia aqui no destacamento. E a pergunta que o animal me faz, fiquei bem assustado que eu disse o animal, olha lá, esse bigode é autorização? Já me têm perguntado desde quando é que eu tenho bigode. Foi desde essa altura, desde 1973, porque me chateava de ter que fazer a barba e estar sempre a fazer o bigode. E depois, quando um tipo, por causa das águas, andava com os lábios até inflamados e não sei o quê, às vezes, e babulhas que nasciam aqui, eu deixei de fazer o bigode. E foi assim que eu passei a ter bigode. E eu viro-me para ele e digo-lhe assim, mas eu nem sabia como tratá-lo. E disse, mas o senhor está incomodado com o meu bigode. Olha, eu pensaria que um responsável militar que viesse visitar-nos estivesse incomodado com as seguintes questões. Olha, andámos 15 dias a comer feijão, o pessoal anda já todo aí, na casa de banho, não temos tido outro tipo de comida a não ser sopa de feijão, aguada. Tem soldados aí que andam com os borrocos à mostra, que não têm roupa para vestir. Eu durmo numa tenda, onde apanho frio, onde apanho calor, e tenho de trabalhar que nem um moro. Se queremos encomendar qualquer coisa de avião, tem que se arranjar espaço, eu não sei o que dizer mais. Eu era daqueles que encomendava caixas de camarão para virem de avião. Tínhamos de estar à espera de voo para vir uma caixa de avião. Eu no outro dia precisei de um creme solar, porque eu estou todo vermelho, só era checa, branquinho, tive que ver um creme solar Ambre Soleil de Lisboa, porque eu não tinha onde comprar isto. Nós vivemos aqui isolados, não há aqui uma única mulher. E agora está preocupado com o meu bigode. Bem, aquela sala toda, aquela sala que era uma esplanada cá fora antes do restaurante. Aquela coisa toda pensou, bem, este gajo assinou a sua cruz de morte, vai ser preso, vai ser detido, falar com o homem assim, não sei o quê, não sei o que mais. E o tal brigadeiro vira-se para o capitão Capinha e diz assim, mas este é que é o responsável da engenharia. Epá, pensei que fosse uma pessoa mais calma. Bom, sente-se lá, pá, não se excite e tal. Ele aí moderou as coisas. Mas mesmo assim, voltou-me a dizer, pá, mas este viral não respondeu à minha pergunta, o bigode está legalizado ou não está legalizado? E eu disse, claro que está legalizado. Claro que está legalizado. Então pensei que eu andava com bigode sem estar legalizado. Pois aqui vou-vos confessar hoje que não esteve legalizado. Mas os bigodes é preciso autorização. É preciso autorização. Tem que estar legalizado. Olha, é sempre. Olha, fomos almoçar lá para dentro, foi uma risada. Podes parar, faz favor. Foi uma risada, mas olha, isto é uma história que a mim me diverte.